Sasaki. Corvel, Sufi, sufeu. Me dá suporte, o. Me dá suporte no Kid. Dá suporte no Kid. Vai. Plant screen, grisalho. Plant screen, velho. Eu vi os caras dele tudo estunado, velho. Ó, tá morrendo todo mundo. Ó, ground control, velho. Avança das células, avança das células, todo mundo. Tem lamento ofensivo lá em cima, só pular. Tem lamento ofensivo lá em cima. Vai. Começa aqui pra mim, tô indo com você. Avança, gurizada, avança. Primeiras bandeiras. Termina de limpar. Tá ligado, não. Vai, continua avançando. Tomou lamento ofensivo também. Vai, pro quem? Eu travei. Mata, ground control, velho. Cerveja na mão. Eu travei. Avança, eu não consigo andar. Vai. Avança a cela, tá. Andei. Eu tô castando. Tô travado, caiu lá dentro. Tá errado. Fuck, sobe mais. Vai, avança. Tá no meio da gente, velho, o ferreiro. Kid deu um golpe no meio da gente. Morreu. Vai, avança. Vou matar o BS aqui no meio, hein. No meio das bandeiras. Meio das bandeiras, vai, caça na porta disso. Pulsa de castelo de novo, vai. Dá um saço. Pulsa de castelo de novo. Pensado. Vai. Termina, põe tranca atrás. Queima lá. Isso aqui é minha ainda, velho. Queima. Vai, continua. Vai, recua. Deixa. Não, pera aí. Vamos ver. Vocês souberam quanto que eu tô travando aqui, velho? Recua. Volta a posição, velho. Volta a posição, todo mundo. Volta a posição. Não, é o Chuck. Aqui, ele. Prepara, Grisado. Caralho, pescou. Vai. Sempre. Blitz, cuidado com esse carro. Vai. Alexado, velho. Aqui no meio, aqui tá Alexado. Os dois. Tem ninguém ainda, mas tem que pôr alguém. Eu tô apertando. No meio porque eles pularam. Continua avançando, caça no meio das bandeiras, vai. Caça no meio das bandeiras. Avança duas células aí, avança. Deu no meio da gente, velho. Onde é que tá em negro? Avança aqui, agora a gente tá em negro. Vamos expulsar eles do castelo de novo. Tem lamento em cima deles ainda. Ah, continua avanço, velho. Caça em direção à porta ali, velho. Eles já estão indo pra porta. Monk, mano. Eu vi, agora tô de boa. Na esquerda, velho. Continua caçando pra porta. Desce um pouquinho aí. Tem que vir pra cá. Ó, tem um cara aí. Vai, caça na porta. Termina de matar esse cara do Outlaws aqui na esquerda. Revela que tem um rogue aí. Tem um save vivo ainda. ME. Parabéns aos envolvidos. ME é onde? Outlaws tem mais. Pode voltar pra escada. Volta pra escada todo mundo. Dá saquinho. Vai, mata as esquinas aí, grupo aqui, põe trap nota, tira essas traps aí da frente. Não vamos avançar fora do trap não, velho. Vai, avança aqui. Tem que ir na frente, velho. Mantém aqui, ó. Fog está logo na frente. Põe trap nossa, tira a trap dele. Põe trap nossa. Coloca a trap nossa atrás também, porque o refluxo dele tá aqui atrás da gente, velho. Avança da LP. A Fog está ali. Pessoal, agora chega, pessoal, que avançou, velho. Não deixa os caras morrer, velho. Pega, tipo, eu parei jogando lá, velho. Tá acontecendo. Vai. Avança, gurizada. Avança. Sabe, tira essas trap, põe trap nossa, isso. Muito bem. Segue o avanço. Ó, pessoal. PSS. Chegou uma galerinha aqui, hein. Chegou uma galerinha no nosso castelo. Volta, gurizada. Galerinha não, é Torejo, velho. Relógio piscou e bum, galera. Não é volta. Volta, todo mundo tá junto pra trás. Relógio piscou e bum, caralho. Aí torei de toda. Entra pela bandeira, gurizão. Trape as costas, Blue. Trape as costas. Chega trapeando, Blue.
chegou também. Mantém aqui, vamos organizar. Passou o Monk. Kid, vai pra frente, Kid. Passou o Monk, velho. Calma lá. O Latar tá na frente, velho. Não vai ninguém atrás do Monk, já foi, gente. Vai, mantém aqui. Casa pra frente. Vai. Pula ali. Tem um sage deles na frente. Morreu, boa. Isso aí. Boa. Vai, me dê o nome deles. Um sacer deles no meio da gente, velho. Já morreu o Monk, tá, gurizada? Out, low. Menos bandeiras aqui. Põe trap pra frente, trap pra trás. Só pra organizar. Dá saque. Don't seja o TNP dele. Tô queimando, só casta. Tão sem ME atrás, tá na porta ali. Tão sem ME, velho. Casta lá neles. Tô queimando o ME, velho. Só mantém o Cash. Tem o Best no meio. Tem o Cash lá na frente, mata quem tá no nosso meio. Muito Best no meio. Ó, o Vima, velho. O Vima tá em cima da gente. Do lado do arco, tá? Parabéns, Heitor, a gente derreteu mais rápido que o Cash. Né? Ó, gol. Passa na porta, beleza, vai. Tô na mão aqui o Godra, velho. Mata o Godra aqui atrás. Tá sem trap. Pra direita. Outlaw. Caça no outlaw. Sem trap nenhuma, mano. Caça no outlaw. Avança aqui pra trás, velho. Eles entraram em 2F, foi com o Vai, avança em direção ao 2F, pode entrar. Ó, pela esquerda, deixa o Alquimista por aí. Ah, não, ele vai matar, vai revistar a galera. Levanta aqui e mata o Alquimista. Tá Alexandre. O Alquimista na esquerda. Espera aí, gurizada. Vocês estão passando CME, velho. Presta atenção. Frontline. Prepara a mini. Pisca uma sobragem. 2, 3, entra mini. Entra mini com a speed, vai. Foi eu. Caiu meio na porta, é meu. Sai da porta. Caça atrás deles lá. Tem um BS em cima da gente, velho. Tá Alexado, BS. Me dá graça. Limpinho, graça no kit. Avança, o Zuninho ficou pra trás. Avança, já caça a bandeira dele, põe trap na porta. Vai, prepara pra entrar já, velho. Vamos tirar de negócio logo, certo? Já. Fisca, maçã. Todo mundo vai. 1, 2, 3, entra mini, vai, dá mensagem. Então, volta. Vamos seguir pela esquerda, velho. Pela direita, desculpa. Entra. Vamos, gurizada, vamos. A fucking chegou aqui, gente, no nosso castelo. Deixa o pessoal aqui. Relógio, tá sem trap. Volta logo, galera.
Tão full aqui. Vai o clã inteiro pra um F, velho. O clã inteiro pra um F, velho. Deixa eu... Brown, pode um F. Se alguém atrapando 2F, já atrapa 2F. Vai, já faz frente. Não deixa eles pegar 2F. Dá Alex aí. Tem que pular e queimar ali. Tô tentando voltar, velho. Assim que entrar no deserto, pessoal, tem que ir lá pro final, porque tem duas entradas. Atrapa lá dentro, atrapa lá dentro. Dá uma cura aqui, dá um santuário aqui, ô... Entra. Dá um santuário. Entra. Dá um santuário ali. Pro final, tem duas camisas aqui. Pro final. Partix dá só aqui no meteoro, velho. Já vai no deserto, já monta o plug. Ó, tô chegando aqui, velho. Cadê as trap, velho? Cadê as trap na direita, mano? Põe trap, velho. Não tem trap no 3F. Avança, gurizada, avança, já vamos limpar rápido. Fica reto com eles, pula mili. Tá queimado, hein? Pula mili, trap atrás. Ó, tem um gente no nosso meio. Passou o 5. Tá queimado, só caça no meio deles. Passou a trap, tem uma trap no meio, Eu tô no DLP deles, só caça, tô no DLP deles, só caça. Morreu, DLP deles morreu, DLP deles morreu, só caça neles. Só caça aí, tem que dar um caô, Bardinho. Recute pra entrar no portal pra caçar em cima da gente, velho. Só porque vocês vão destruir o nosso meio, tá? Fronhel, avança com o machado e o corvel. Vem. Bardix, avança aqui também. Bardix, avança. Tem que tomar rápido esse um F, volta. Fala pros caras olhar aí. Vai, avança. Tem gente olhando aí. Mata os caras. Pegaste um 2F. Vai. Ô, maldade, o que você tá fazendo aqui? Vem me PT aqui. Bardix, vem pra direita. Não sai. Casta aqui na porta. Bardix, vem aqui na direita, Bardix. Lutra, pensa todo. Eles entraram. Volta no dentro. Tem que achar, já entraram no 2F. Eles caçam nele. Desce no meio da gente. Desce no meio. Vai, caça lá, caça na porta. Que menino. Quem me é lá, velho? Vai, Camus. Eles estão sem trap, velho. Vai. Caça aqui. Graça divina, Blitz. Eu tô com marca quebrada. Tá, quando precisa, fala aí. Me dá um surf, eu vou na torre. Deixa comigo, deixa que eu pego ele. Bom, avança. Onde é que tá o inimigo? Cadê todo mundo, velho? Onde é que tá o inimigo, velho? Tem muita gente pra limpar ainda lá atrás. Cadê todo mundo, velho? Estou eu aqui, a pica do kit, mano. Caça pra frente. Pode ir lá, Camus. Ó, mantém aqui. Vai limpar atrás. Vim lá no meio deles, velho. Lá no meio. Na frente aqui, ó. Lá, azul. Pronto, limpou. Não é pra entrar, velho. Só fica aqui na porta. O deserto tá vazio. Caça lá. Blitz, dá uma olhada no TMP. Tem que queimar, velho. É o Camus. Dá uma olhada no tempo com o Paradiso. Ok. Por aí. Entra 2F. Ó, precisa de trap na direita, velho. Tem dois caminhos aqui, velho. Senta pra essa porta. Minha PT vem pra direita. Vem aqui todo mundo. Caça na porta. Caça nessa porta aqui, ô Fronhel. Maldade, pode caçar na outra, só o Fronhel aqui. Entraram, wave, cruzado. Foi cruzar a porta. Eu tô aqui, isso, pô. Eu tô aqui lá, tem certeza que ele não tá castando. Pronto, o casta tá mais equado lá nas pontas, eles não tá castando. Recua o final 2F, galera, recua, fica vivo. Vamos, cruzado, rápido. Não precisa entrar, fica aqui. Deve deixar aqui. Regulamento lá. Você vai pela direita, né? Fica lá. Avança, Shine. Tá sem meia já, só avança. Vai. Tá sem meia, só avança.
negócio aqui, Brutal. Eles estão puxando junto. Ele tá com vai, só se entrega. Só os outros, queimaram no meio. O macho tá absurdo. Isaac, frente, Isaac na frente. Isaac blitz, Isaac blitz. Entra o 3F, entra o 3F. Caça na porta, caça na porta. Queima lá. Volta rápido, pessoal, volta rápido. Bravo. Bandeira. Vamos. Caça na porta. Queima o meio. Mantém na porta. Fazer meio, tem nosso meio ainda, velho. Tem nosso meio, pisado. Vamos lá no meio deles, velho. Não quero ver ninguém aqui, não. Mantém aqui, recua das celas. Alguém assumiu a embragem. Bardix, volta na embragem. Bardix, pega a embragem. Não, velho. Pessoal, tá um erro, volta logo. Pessoal, sobe. Acabou minhas portas. Alguém entrou. Final do corredor. Dá buff. Dá pra conter. Quem tá na F, velho? Avance, tirando a peta do crono. Recua esse MS, Shine, porra! Vai, gurizada, vamos. Firmar minha meta, tão ruxando. Avance, me liga, eu tô queimando, só mantém o cash. Volta rápido, nosso reforço tem que ser rápido aqui, velho. Eles estão sem meia, caça lá. Saca no kit. Vamos. Saca no kit, Chuck. Caça lá, eles estão sem meia. Chuck. Queima lá. Um gente no nosso meio, mata quem tá no nosso meio. Tinha o BR. Vamos lá, queima. Tá queimando, velho. Só vem, só mantém. Avança o cash. Põe trap atrás. Boa, cara. Graça, velho. Véi, sou eu de LT, né, velho? Avança. Tô sem saque, sem buff. Vamos, cruzado. Ficou aqui na pra trás. Ficou aqui na pra trás. Vai, avança, mano. Mata quem tá aqui. Avança, continua pensando que eles não estão voltando, velho. Nosso tá acontecendo controlado, velho. Avança, cruzado. Tira as traps. Caça, tem que montar esse precast de novo, velho. Tô em trap, não consigo avançar. Ah, Funkz e Earthquake estão se arrebentando aqui, hein, Torage. Ô, Bardix, assume o embrage, velho. Não, tem ferreiro. Tô lá na frente, buff saco. Vai, caça. Corvel? What's the rest? Foca Sage. Recua das celas. Vai. Tô dormindo. Blaze grátis. Tá. Peguei. Tô queimando. Só mantém o cast. Lá na frente. Lá no meio deles. Com boas três waves. Preciso que eu vou contar o impulso deles agora. Mantém aqui. Ecoa mais. Deixa ele cair na nossa. Não tem ME. Só mantém o cast. Com boas quatro builds, vai. Só mantém o cast neles. Volta rápido. Mantém aqui, Bruno. Não precisa vir. Bravo. Não. Vai, caça pra frente neles. Já tá morrendo saco. Só castar que não tem minha, velho. Nossa, muita gente, velho. Recua, gurizada. Continua recuando. Volta rápido, gurizada. Vai. Vai, caça, Frente dele. Cara, eles estão sem MS, Corvel, bota o Corvel. Frente da neva, nós, velho. Bota da neva, solta o chapéu da neva. Ó, queimando meu MS, velho. Mantém aqui, não precisa ir pra não. Volta rápido. Alexandre, no meio. Só mantém o MS, frente da neva. Pelo amor de Deus. Você. Aí, delamento nele. Vai, volta rápido, queima lá, queima MS, volta rápido, não podemos perder a bandeira, quem morreu tem que voltar agora, velho. Estão no meio da gente, bem no meio. Queima lá, eles estão sem medo. Felipe desencantar. Morreu do LP. Bate os caras que estão na. Vai, avança. Trap na frente. Bota aqui na frente. Eu limpo o Shine. Minha PT vem limpa.
Mantenha o cache que eles estão sem E, mantenha o cache que eles estão sem E, não precisa recuar, não precisa recuar, mantenha o cache. Chai, ele vai rápido. GG, o ar, tem pra trás. Wipe no point, wipe no point. Você recua um pouco, recua um pouco, recua, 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 recua um pouco, recua um pouco, recua um pouco, recua um pouco. Vai pegar esse stuff. Cadê ele, pega ele, pega. Fica na frente da bandeira, na frente da nossa bandeira. Na frente da bandeira, abre espaço entre a gente e eles, abre espaço entre a gente e eles, abre espaço entre a gente e eles. Começa, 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 aqui, onde que tá o DLP, onde que tá o DLP. Só casta. É, vou. Casta. Tem gente no nosso meio, azul pessoa que tá no nosso meio. Passando o trap, vou falar. O saque gráfico. Bota seu arruaceiro aqui, velho, tá tirando item em todo mundo, mano. Vai, vai, avança! Gurizada, avança! Mano, tem muito atrás. Muito não, atrás. Mantém aqui. Caça pra frente. Tem um cara consertando a arma do outro. Minha PT vem pra imp rápido. Já mata o Trapper. Morreu. Minha PT vem pra aí. Na frente da bandeira. Não precisa, não relaxa que o pessoal passou, velho. A gente tá lá, velho. Mantém aqui. Precisa de Trapper. Cadê Trapper? Vem, meu Bardix, vem. Eu preciso da minha PT nem pra limpar. Olha o Trapper ali, olha o Trapper do Cebão. Olha o Cebão na imp ali. Vai pra imp, todo mundo. Tem muita gente na imp. Muita? Entra, faz pre-cash na imp. Ó, faz pre-cash. Mata o Cebão, todo mundo atrapando nessa imp, velho. Não consegue matar, mano. Caça na porta, não precisa fazer curva. Caça na porta. É muito minuto, velho. Você não tá entendendo. Eu não consigo dar esse W porque tá com pneu, velho. Mantém, foca. Caça na entoureja. Tô aqui, Corvel. Limpa rápido, dá pra limpar isso aqui, velho. Tem pouca gente na M. From Hell, caça pra fora. Minha PT vem pra fora. Não achado, você fica, eu morri. Eu morri.
morri, esquece. Tô matando horrores, você não tá entendendo. Eu tô sem mark, velho. Eu tô limpando. Ah, colocaram MR. Equipa isso aí. Não tem não. Equipa, continua gastando, não tem nada. Tô tunado. Muita gente tá aí, velho. Azura, dois pessoal, dois pessoal. Ó, um juiz, eu vou levar um juiz aqui, velho. Quem tá na varanda? Quem tá. Caça, caça pra cima dele. Pronto, castou. Vai. Limpou. Caça lá na porta, Não limpou. Vai, calma. Termina de limpar a Ent aqui. Termina de limpar a Ent, velho. Mas o juiz já pulou pra cá, velho. Quatro na Ent. Mas tá chegando aqui no Ent. Pelo amor de Deus, velho. Conte no Kiros. Conte no Kiros e no Shine, que é o Kine que passou. É calma, tá limpando, tá limpando. Preciso que alguém queime lá, velho. 10 minutos. Queima lá. Vamos, mata o pessoal, velho. Muita gente na Amp de novo. Não sei de onde surgiu tanta gente, mas surgiu. Os caras da Amp logo, velho. Dropa a porta. Eu quero saber de onde vocês deixaram passar tanta gente. Não tem treva. Vai, casta na porta. Avança, casta na porta. Queima lá, velho. Caralho, quem só foi embora? Tem um Sacer vivo só na Amp, o resto tá morto. Morreu. Boa, cura essa Amp até um talo, velho. Eu não tenho gema, velho. Que emoção. Esse pouco da porra. Que emoção. A gente tá sem trap agora, Shine. A gente tá sem trap, Shine. Volta rápido que poção morreu, GBG, volta time. Rápido poção que morreu, GBG, fica time. Aqui, não é pra avançar, vai avançar quando eles colarem, velho. Vai. Tem um assassino na trap aqui atrás, velho. Machado, stun all time. Ó, eles estão avançando, A Amp já tá curada. Sai daí, Blue, tá tomando nevasco. Vai, Mili, queima lá, vai, Mili. Vai, Mili, pode pular e queimar. Vai, não. Tá queimado, só castar. Caralho, tem muita gente pra trás ainda, Shine. Vai, eles tão morrendo tudo. Mata só castar, tão sem match. Só castar que tá sem match. Pode levar, B-Rap. Vai, avança. Passou. Não, tem quina atrás, velho. Quina. Avança, Cruzado. Olha o grau de controle. Vamos lá. Outlaw ali, velho. Vai, caça neles. Põe trap pra trás, Tô fazendo GC, velho. Vai, avança. Relaxa, tá limpo aí. Quem tá nevando ali, velho? Revela tudo aqui. Tem um Kina aqui ainda, velho, na porta da pedra. Tem um sim. Volta o PT pro kit lá, vem o resto avança. Tá, ele PT pro kit. Minha PT, vai. Trapeia a porta da MP, não entra na MP, trapeia. Bom santuário. Vai, pô, morre. É, eu vou ali. Vou sair, mano. Vamos ver se tem alguma coisa na Amp aqui. Acho que não tem nada, dá uma congelada aqui. Não tem nada, vem. Mata os gatos aqui. PT mili, velho. PT mili já reloga, tá bom, vê. Na porta aqui. Nossa, sim, gente. Stalk tiver mais dano. Diga aqui, mantém 3 dessa. Vamos passar esse final. Dá pra agir. Vem. Mantém precast aqui. Ô, From Hell. Funciona aí, From Hell. Botão aí. Funciona aí. Então, não tem.